Eita, babão! Aí cai, bebê, vem aqui. Mas sorra, pois. Vem, Tim, vem pra cá. Não quer, quer sim. Quer ver que eu endireito minhas pernas e vou aí em dois? Eu vou me estressar. Não quer entrar? Então fica aí fora, oxe. Sou obrigada. Ai, meu povo, essa é a tour pra mim subir a escada aqui de casa. Foi o único jeito mais fácil que a gente achou, meu povo. Por incrível que pareça. Porque meu pai tenta me pegar no colo, tenta me puxar por trás, assim, minhas pernas doem muito. Então, desse jeito, eu vou usando a força dos braços. É bom que eu exercito os braços, né? E aí, eu consigo subir na maior paz. E, tipo, eu não posso apoiar as pernas no chão, sabe? Eu não posso fazer força pra levantar. E é só isso, galera, que eu posso exercitar no momento. É só os braços, porque as pernas, elas têm que ficar imóveis. Eu não posso fazer força, eu não posso pisar no chão, eu não posso sequer tentar levantar. Meu quarto tá uma zona. Eu confesso pra vocês que a primeira vez que eu entrei aqui, depois do acidente, eu fiquei um pouquinho emocionado, assim, sabe? Porque as coisas estavam tudo do jeito que eu deixei. E eu lembro das coisas do jeito que eu deixei. Tava exatamente do mesmo jeito. Ninguém tinha mexido, ninguém tinha arrumado. Então eu entrei e falei, caraca... Eu tava me arrumando, eu tava me sentindo lindo, tava feliz, tava tudo bem. Eu saí daqui andando, e aí depois eu voltei no meu quarto, assim, já de cadeira de roda, tudo. Eu fiquei bem emocionado, sabe? Mas é isso, a cama tá bagunçada assim, porque minha irmã veio aqui esses dias, aí ela dormiu aqui em cima. Essa coluna aqui, ó, é o meu cesto de lixo. De lixo não, de roupa suja. Então tem um monte de blusa aqui pra lavar, de calça, de moletom, que eu ainda não coloquei pra lavar. Na verdade, meu pai tem que pôr, né? Porque eu não consigo. Esse meu sobretudo aqui, meu povo, eu tava com ele no dia do acidente, ó. Ele, rasgaram ele, ó. De ponta a ponta, tá todo rasgado. Eu vou pedir pra alguém costurar e tudo, porque esse aqui é muito bom, meu povo. Ele é gostoso. Eu não sei nem se lavaram, se tá com sangue ainda ou não. Ah, não, tá cheirosinho. Então tá lavado, sim. Aí, eu deixo o celular aqui, enquanto eu vou pegar uma cueca limpa e a minha roupa. Gente, cadê minha meia? Não alcancei ali na gaveta, então eu peguei essa daqui que já tava aqui em cima da cama mesmo, que tá lavada já. E eu vou pegar essa meia aqui também. Agora, mozinho, eu tenho que pegar uma roupa, que é ali na outra gaveta. E aí eu faço o seguinte, eu apoio aqui na cama e aqui no banco pra eu conseguir levantar. É um pouquinho difícil, mas acostuma. Faço assim, ó. Ai. Pronto. Deixa eu pegar vocês aí. Ui, me caguei. É, meu povo, minha vida mudou completamente do dia pra noite. Ó, meus perfuminhos, minhas coisinhas. Aqui é minhas gavetas. Nossa, a Tainá veio aqui procurar roupa pra ela, deixou tudo bagunçado. A Tainá agora se acha, né? Porque ela tá saindo, tá usando tudo minha sopa, vagabunda velha. Às vezes até pra ficar em casa mesmo. Ela desce lá na sala, assim, desfilando, aí eu olho pra ela assim, onde que você vai, magriça? Ela, onde que eu vou, na onde? Aí eu com a minha roupa. Olha, Tainá, eu só não levanto agora, eu te dou uns três tabefes, porque... Tá? Aliás, povo, aqui em São Paulo tá um frio da gota serena. Bom, se bem que essas roupas aqui era tudo roupa de mim sair, né? Então nem vou usar, meu povo. Eu devia usar mesmo, não tô nem saindo pra nada. Meus shorts. Nossa, meu povo, tanto tempo que eu não ponho shorts nem nada. Agora eu quero ver pra Tainá me ouvir com esse bailão lá embaixo. Aí, meu povo, ela vai trazer a cadeira de banho, vai pôr aqui na ponta. Eu vou subir na cama e com a força dos meus braços eu vou me jogar pra cadeira. Aí ela vai me levar lá pro banheiro. Ô, vaca! Ei. Traz meu automóvel, por favor. Ei. Ai, meu povo, pronto. Fui colocada aqui no banheiro pra me pôr aqui a outra luta, viu? Nossa! Ó, já tô aqui na cadeira de roda já. É igual eu falei pra vocês, eu não tomo banho todo dia, porque é muito complicado eu ficar fazendo isso todo dia. E às vezes eu faço muita força e eu tenho medo disso me prejudicar, né? Tudo bem que eu não tô forçando a perna, mas não sei, sabe? Eu fico com essas paranoias às vezes. Eu tomo banho todo sábado. E toda terça ou quarta. Hoje é terça, eu vou tomar banho só sábado. E durante a semana, eu vou limpando com lencinho mesmo, sabe? Só pra não, só pro descarrego da consciência, sabe? Mas agora eu falo pra vocês que eu tô me virando muito bem, graças a Deus. Tô muito feliz. Eu tava muito triste no começo, né? Porque é igual eu já falei pra vocês, eu virei um bebê recém-nascido. Eu tava dependendo da minha família pra tudo. Pra comer, pra cagar, pra me trocar, pra me limpar. Tipo, e eu ficava com isso na cabeça. Eu falei, meu, eu não quero depender das pessoas. É muito triste essa situação, né?
Então eu ficava muito abalada com isso tudo. Minha irmã tava acordando às 2 da madrugada, às 4 da madugada pra me dar remédio, às 6, às 8, sabe? Então eu vendo aquela situação, tipo, que eu precisava de todo mundo, tava me machucando, sabe? Eu vou tirar minha roupa, vou tirar essa touca, lavar meu cabelo, que tá agoniado. Ele nem tá tão sujo, meu povo. Eu lavei ele sábado, hoje é terça-feira, não tá tão sujo não, mas eu fico agoniado. Aí eu vou tirar minha roupa, lavar meu sovaco, esfregar meu rabo. Meu banho, gente, eu tô perdendo muito cabelo. Pronto, já me sequei aqui tudo bonitinho. Agora vamos pra parte dos cuidados, né, amor? Porque homem também se cuida. Eu deixo todas as coisinhas que eu uso aqui perto da privada, que eu consigo pegar mais fácil. Primeiro, eu passo o meu cremezinho pra ficar cheiroso. Agora meu desodorante corporal e o desodorante. Dá uma secada na sovaca. Prontinho, agora vou pôr minha blusa e vou pôr a cueca. Agora é a tour pra sair daqui do banheiro. Ai, Pedro, mas você consegue? Fih, eu dou meus corre, tá? Eu vou contar pra vocês o que aconteceu um dia, tá bom? Foi a partir daí que eu peguei ranço de tomar banho nessa situação que eu tô. Eu só tomo se eu tiver muito confiante, porque se eu não tiver, não tomo não. Meu pai me trouxe aqui em cima pra eu tomar meu lindo e belo banho, né? O gato não me dormiu lá embaixo no sofá. E a minha irmã tava dormindo no quarto dela. Quem disse que o celular tava aqui no banheiro? Aí eu fiquei chamando. Eu falei, puta merda, e agora? O que que eu faço? Quase que eu tava jogando um shampoo e os condicionadores lá pra baixo pra ver se acordava ele. Aí eu falei, gente, e agora? Aí eu fiz o que eu fiz. Vou até botar a câmera aí pra vocês. O mais difícil é pra sair do banheiro. O banheiro tem esse degrauzinho aqui, tá vendo? Mas eu dou uma força, eu tento dar meus corre aqui, tá? Vamos lá, primeiro eu tenho que virar a cadeira. Então eu vou me segurando aqui, ó, igual uma aranha. Eu vou virando aqui com as forças dos braços. Aí chegou aqui, eu tento jogar todo o meu peso pra trás, pras cadeiras da frente subir. E quando ela subir, eu fazer força com os braços pra poder ir pra frente. Deu pra entender mais ou menos? Tipo, às vezes é meio difícil, mas eu tento. Foi uma roda só. Aí a outra, pronto. Tudo certo. Depois eu vou mostrar pra vocês mais um pouco da humilhação que eu tive pra descer lá pra baixo. Mas antes, vamos dar um trato nesse cabelo aqui. Meu salão de cabeleireiro já tá aqui já. Eu desci o espelho dali, né, porque eu não consigo alcançar. Então aqui fica baixinho do tamanho que eu preciso. Muitos de vocês, galera, perguntam como que eu arrumo meu cabelo, como que eu finalizo. Ah, não tem nada de muito segredo. Eu só uso essa minha escova aqui. Ela é secadora, rotativa, é modeladora, não sei como que vocês conhecem, eu só preciso dela. Eu gosto que o meu cabelo tenha aquele topetinho, sabe, aquele jogadinho pra cima. E o bom da minha escova é que ela é rotativa, então ela... Obrigado. Então ela faz isso aqui, ó. Então isso me ajuda bem mais. Então como eu quero ele jogado pra cima, eu vou virar a escova pra direção que eu quero, que é pra cima. Eu vou secando a franja, depois eu vou secando aqui atrás, vou secando aqui os ladinhos, até deixar do jeito que eu quero, sabe? Da humilhação. Ó, abri a câmera, meu povo, pra vocês verem tudo. Acho que dá pra ver, né? Então vamos lá. Ai, será que vocês vão ver meu bumbumzinho? Pronto. Tô encaixado aqui, aí eu venho, levanto as pernas. Ai, ai, ai. Vou pegar outra. Ai, que delícia. Aí agora, é o seguinte, eu vou me jogar tudo pra lá. Vou enfiar minhas pernas ali embaixo. A intenção é eu sentar no, na privada. Afastar essa merda pra cá. Pronto. Tudo aqui, ó, meu povo, na força dos braços. Pronto. Agora, eu ponho meus braços aqui no chão. Oh, meu Nossa Senhora. E venho me jogando, ó. Até cair de bunda no chão. Ai, ai, foi. Pegou aí, será? Nossa, se não pegou, vou ficar muito bravo. Vou chegar aqui no chão, aí, ó. Ai. Pronto, aí depois de estar sentado no chão, eu pego um papel pra limpar aqui, tirar cabelo, água, que essa cadeira cai muita água também.
E limpa com essa roda, mancha muito o chão também, fico num ódio. Eu esqueci de pegar uma calça, droga. Aí, é a mesma coisa, meu povo, eu vou me arrastando até a escada pra mim poder descer. E aí consigo abrir a porta aqui, ó, tranquilo.